Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Gostaria de brevemente me apresentar. Sou Ana Beatriz, eu sou atualmente professora da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, ou seja, meus colegas são basicamente engenheiros e técnicos, né? Então, mas na verdade a minha formação toda é em letras, né? Sou graduada, mestre e doutora pela Universidade Federal do Paraná, que também, né, é uma universidade um tanto periférica do Brasil, e por motivos diversos da literatura, eu acabei residindo em Moçambique de 2006 a 2010, né? Consumi a literatura de Borges Coelho na condição de uma leitora completamente descompromissada, porque estava fora da área de letras, e quando retornei ao Brasil, ingressei no programa de doutorado e acabei defendendo, por um acaso, né, o acaso que está sempre tão presente na obra de Borges Coelho, acabei defendendo a primeira tese sobre o autor no Brasil, o que foi bastante esquisito, né, nesse sentido de ter acontecido uma coisa bastante, enfim, é o acaso, né? E na minha tese eu analisei, né, o Nazir estava na banca, muito gentilmente participou, eu analisei, eu pretendi analisar, né, os narradores de As Duas Sombras do Rio, Crônica e Rainhas da Noite, né? Então, o que eu escolhi, na verdade, tratar aqui brevemente, claro, né, é sobre Rainhas da Noite nessa comunicação, porque uma das coisas que eu gosto de fazer é trabalhar com estrutura, com forma e ver como essa estruturação ela se reflete, né, no conteúdo geral da obra, né? Então, me interessa falar em forma, né, não por ter essa formação estruturalista, mas porque eu gosto de perceber, né, quais são os caminhos que nos levam a determinados significados ou, enfim, né, determinadas interpretações. Então, eu escolhi tratar de Rainhas da Noite aqui nessa comunicação porque me interessa falar como a narrativa se estrutura no que diz respeito não apenas à composição do romance propriamente dito, né, mas como essa estrutura nos leva a refletir sobre o modo de fazer literatura e o modo de fazer história, né, sobre a historiografia em Rainhas da Noite. Se comparada às demais narrativas de Borges Coelho, nós percebemos imediatamente a diferença que se estabelece em Rainhas da Noite, né? Se a gente toma o conjunto da obra do autor publicada até agora, né, percebemos que, na maior parte dos romances, predomina uma voz em terceira pessoa, né? Um narrador que muitas vezes está num ponto externo dos acontecimentos e que comenta, que avalia, que discute, troca ideias com o leitor, etc., né? Mas, geralmente, de um ponto que se coloca acima da ação, a partir de um lugar de observação privilegiado, como acontece, né, no caso do meu trabalho, em As Duas Sombras do Rio e Crônica da Rua 513.2. Já em Rainhas da Noite, Rainhas da Noite difere essencialmente dessas duas outras narrativas, porque ali predomina o relato subjetivo pessoal, em primeira pessoa. Mas aí a gente já vê uma diferenciação, porque não é apenas um narrador em primeira pessoa, são dois narradores em primeira pessoa, né? Há um primeiro narrador que se apresenta para o leitor, esse narrador que não tem nome e que descobre, por acaso, um caderno, né, que vem a ser um diário de uma certa, de uma determinada Maria Eugênia, em que há também essa voz dessa Maria Eugênia, né, no instante que esse narrador possibilita que o leitor tenha acesso direto a esse diário, né? Então, o que a gente percebe é que são duas vozes em primeira pessoa estruturadas como se fossem uma moldura dentro de outra moldura, né, que se alternam ao longo dos capítulos em uma estrutura que vai lembrando uma espiral ou um círculo, né? Há, portanto, em Rainhas da Noite, dois eus que falam para o leitor a partir do cotidiano vivido em Moçambique, em tempos distintos, Maria Eugênia no passado colonial e esse narrador mais próximo ao leitor que vive o presente de independência nacional, enfim, o presente contemporâneo de Moçambique. Então, são essas vozes que acabam compondo um tecido histórico da narrativa, né? Mas não apenas isso. Em Rainhas da Noite, se considerarmos as outras fontes, como como Travessa Jastafar, ou os próprios documentos oficiais do arquivo que são acessados pelo narrador, né,
a gente percebe que há um esquema de narrativas dentro de outras narrativas, relatos a partir de outros relatos, relatos escritos, oralizados, do presente, do passado, testemunhos e documentos. Né? Então, Rainhas da Noite é um romance de profusão de camadas temporais, espaciais e discursivas que se equilibram, mas ao mesmo tempo entram em conflito, tal como ele parece a própria relação entre literatura e história, que é muitas vezes conflitante, e a própria relação da história com a literatura também. Né? Então, a análise que eu gostaria de fazer aqui nessa fala, muito brevemente, né, diz respeito ao narrador que, primeiro, esse narrador que primeiro aparece para o leitor, né, um narrador protagonista, né, que não é nomeado no romance, mas é ele quem estabelece as condições em que a narrativa vai se desenrolar. Uma narrativa, como eu disse, que forma essa estrutura em forma de uma certa moldura, né? Uma voz do tempo presente que apresenta ao leitor essas outras vozes e esses outros discursos. E é esse narrador que estabelece com o leitor uma relação de cumplicidade, porque ele partilha com o leitor os dilemas da composição da própria obra que está sendo lida pelo leitor. Né? Então, Rainhas da Noite é, portanto, um romance que mescla gêneros textuais de diferentes ordens, né? O relato confessional no diário de uma estrangeira na matriz colonial, o relato daquela testemunha dos acontecimentos do tempo passado e também do tempo presente, que é através de Chassafá, e é esse narrador também o responsável pela descoberta dos documentos nos arquivos, né? E esses documentos, juntos com esses outros relatos e com esse outro diário, que mescla essa escrita, que é uma escrita confessional, né? Então a gente tem uma escrita documental, uma escrita confessional, tem um relato oralizado. Esse narrador é que vai compor e estabelecer a complexidade do tecido histórico, né? Que é falar sobre a história. Né? Ao longo desse trabalho de reconstrução, do passado, esse narrador protagonista vai aos poucos se revelando também para o leitor. Um narrador barra escritor que se coloca na posição de investigador, de historiador, mas também de ficcionista, porque assume já no prólogo para o leitor que aquilo que vai ser lido não é necessariamente aquilo que ele encontrou, né? Ou seja, ele se assume também como um escritor e como um ficcionista. E ao longo do romance, esse narrador partilha com o leitor os dilemas e as incertezas envolvidos no falar, no refletir e no escrever sobre o passado. Né? Então, a escrita nesse romance pode ser percebida como um espaço de criação, na ênfase na linguagem como construtora de realidades e como espaço de recuperação da história e da memória. O indivíduo que escreve o romance desse modo desdobra-se diante do leitor, porque ele aparece enquanto escritor na busca pela estética e enquanto historiador também, enquanto investigador do passado na busca pela ética. O espaço da escrita é, assim, não apenas criação ficcional, mas também recriações de versões do passado, de passados possíveis, um ato que é também político e que dá visibilidade a vozes silenciadas, no caso específico do romance, pela opressão colonial e que também acaba se engajando, a seu modo claro, nessa pluralidade democrática. O artista aparece ali como mediador das vozes que emergem com o fim da opressão colonial em Moçambique. Nesse sentido, eu gostaria de me ater a alguns aspectos do romance que o tornam particular no meu ponto de vista e que servem para compor uma estrutura narrativa que vai se desenhando, como eu disse, em camadas do leitor, compostas por sujeitos que falam a partir de diferentes lugares, de tempos, de perspectivas, de pontos de vista que se conjugam ao modo como um romance acaba se estruturando, também em capítulos, em partes, em pedaços. Né? Eu gosto muito de trabalhar com algo que geralmente não é alvo de análise, né? Que são esses elementos pré-textuais que são muito utilizados na literatura do João Paulo Borges Coelho. Né? Esses elementos que antecedem a narrativa do romance propriamente dito. Né?
Esses elementos que são chamados muitas vezes de pré-textuais, como as epígrafes, o prólogo, etc. Eu gosto muito de trabalhar com eles, eles são geralmente negligenciados, mas eu creio que ali há muitas pistas muito produtivas, né, para a gente entender o romance. No trabalho que eu fiz na tese, né, eu já tinha prestado atenção especial a esses elementos, especialmente o mapa que aparece nas duas sombras do rio, né? Aquela nota assinada pelo próprio João Paulo Borges Coelho, que antecede os contos, tanto de Setembrial como Meridião, né? Tem uma nota assinada em que ele explica cada um dos contos ali para o leitor. Esse conto eu tirei dessa narrativa, esse conto eu tirei daquele trabalho, etc. Né? Analisei também o prólogo de Crônica da Rua 513.2, que é um prólogo, né? Em que há uma voz que fala, mas é uma voz que muitas vezes fica naquela... É o ficcional, mas não é o ficcional, né? Então, assim, momento de incerteza. Em Rainhas da Noite, esses elementos compõem uma camada de significados que particulariza essa narrativa como em termos gerais, né? São elementos que são pré-textuais, mas que, no entanto, guardam uma relação bastante íntima e essencial com as possíveis construções de significado da narrativa. Eu começo especificamente pela epígrafe do romance, né? Que é uma epígrafe que, não está assinada, né? Que é apócrifa, ou seja, presumimos, né, logo após virar a capa do romance, que aquilo vem diretamente do autor, né? Já que é o nome do autor que está na capa do livro, né? A assinatura. Essa epígrafe que aparece logo após a capa, né? Diz, abre aspas, sempre que se tocam, é a ficção que infecta a realidade e não o contrário. Tudo passa a ser ficção. A realidade deixa de existir. Fecha aspas. Creio que, na ausência de assinatura, é justo interpretarmos essa epígrafe como um aviso ao leitor dado, possivelmente pelo próprio autor, né? Tudo que o leitor está prestes a ler é ficcional, é um romance. E romance são ficções, não são verdade, né? Então, a verdade que está aqui nesse romance é uma verdade ficcional, que se estrutura e que constitui a narrativa. E aí eu me recordo, nesse sentido, de Humberto Eco, em Seis Passeios pelos Bosques da Ficção, né, aquele livrinho pequenininho dele, em que ele vai dizer algo assim, abre aspas, os livros escritos na primeira pessoa podem levar o leitor ingênuo a pensar que o eu do texto é o eu do autor, né? Contudo, não é, evidentemente, é o narrador, a voz que narra. Pois bem, esse primeiro aviso para o leitor é uma advertência em termos bastante gerais, né? No caso de Rainhas da Noite, leia isto como literatura, nós temos aqui um romance diante de nós, né? E a advertência no romance de Borges Coelho é uma advertência em termos absolutos, porque ele vai dizer, sempre que ficção e realidade se tocam, a ficção domina. É a ficção que infecta a realidade, não o contrário. Ele diz, a realidade deixa de existir. O jogo entre realidade e ficção inicia aqui. Entre contrastes e singularidades, a ficção ganha. Tudo passa a ser ficção. Então, o leitor já foi advertido, né? Estamos ali diante de uma narrativa ficcional. Esta é uma narrativa ficcional, ponto, né? Segue-se, à medida que nós vamos folheando o livro, né, segue-se a essa epígrafe duas outras, uma de Nabokov e outra de Camões. A de Nabokov, sobre o escrúpulo necessário para a realização do processo de, entre aspas, suspensão do tempo. E a de Camões, sobre fantasia, sobre sonhos e o tempo presente. A impossibilidade de realização plena do sujeito, né? O sujeito está sempre ali querendo algo mais. Há aqui a evocação a uma tradição literária canônica ocidental. Dois escritores europeus, né? Inscritos, como eu já disse, na mais alta tradição literária ocidental, sendo evocados em um romance de um autor moçambicano, né? Sugerindo ali... eu interpreto como uma sugestão da vinculação dessa obra a uma tradição, também entre aspas, de uma universalidade literária. E aí segue-se a essas duas epígrafes, três na verdade, né, a não assinada e as que estão assinadas, esse prólogo, que é um espaço que é, mas ainda não é, né?
É um espaço de, que ainda não é romance, ainda precedendo a narrativa propriamente dita, mas também fazendo parte dessa narrativa, né? O prólogo é uma preparação, um momento em que o pacto ficcional, ainda evocando essas definições de Umberto Eco, é acertado. E ali nesse prólogo, uma voz se apresenta ao leitor, inserindo-se diretamente em um tempo e um lugar. Ele está na cidade de Maputo, nos tempos de hoje, né? E o prólogo parece ter essa função de apresentar o narrador ao leitor por aquilo que, novamente chamando Humberto Eco, Eco vai chamar de totus do manuscrito encontrado. Eco afirma que o leitor deve aceitar o protocolo de leitura que se apresenta. É preciso que o leitor aceite, abre aspas, esse jogo de encaixe de fontes que confere à história um halo de ambiguidade, dado que a fonte não se mostra segura, fecha aspas. De fato, a palavra-chave que aparece, que aqui aparece, de fato, a palavra-chave aqui parece ser procedimento. Rainhas da Noite é um romance que se realiza justamente na reflexão sobre o procedimento do fazer literário e fazer histórico, mas não apenas isso. O romance versa também sobre os meios a partir dos quais tais procedimentos ganham corpo, mais especificamente sobre a relação entre o fazer literário e a sua realização material, também sobre a materialidade do livro. No prólogo, o narrador nos mostra o livro em suas diversas facetas, o livro como objeto de afetividade, o livro como mercadoria, o livro como um projeto literário, e todas essas formas do livro são confrontadas. E é a partir desse confronto entre o fazer da história e os muitos modos de se fazer literatura, entre o confronto do livro como mercadoria e o livro como obra de arte, que a narrativa de Rainhas da Noite se estabelece. Todas essas questões que estão presentes no prólogo de Rainhas da Noite remetem diretamente à figura desse narrador barra autor. É um autor que fala com o leitor, que dialoga, apresenta as condições de criação do livro que o leitor lê. Esse prólogo é o espaço de intermediação entre autor, leitor e matéria narrada, um espaço que antecede a narrativa, mas ao mesmo tempo é parte significante dessa, pois transforma o ato de compor essa narrativa em parte dela mesma, dela própria. Porque no prólogo, o narrador se apresenta como o autor do livro que estamos lendo, mas que ao mesmo tempo está sendo escrito. Estabelece-se nesse sentido um movimento similar ao detectado por Abel de Barros Batista em São Bernardo de Graciliano Ramos. Na abertura do romance de Ramos, há Paulo Honório escrevendo o livro, o que para Batista é o primeiro traço caracterizador do protagonista. Ou seja, mostra a história de Paulo Honório antes de ele começar a escrevê-la, além de mostrar, de descrever o projeto de concepção do próprio livro que o leitor tem em mãos. O livro foi decidido, projetado e imaginado enquanto livro que Paulo Honório não escreveria. O primeiro capítulo de São Bernardo, que narra a destruição de uma estrutura de autoridade por aquilo mesmo que a define, é o lugar da assinatura que não chega de lugar. Os capítulos perdidos, como chama Paulo Honório, né, são um recomeço antes do começo, delimitando, portanto, uma dupla fronteira, a que os separa do livro e que anunciam, e as que os separa do começo repentino da composição. É, portanto, nessa posição de dupla fronteira que eu vejo o narrador de Rainhas da Noite. Alguém que fala de fora, mas também de dentro, naquilo que Leonora Fouque chama de relato autobiográfico. E aqui, obviamente, que a autobiografia não é entendida em seu sentido estrito, como um relato verídico sobre um eu, sobre si mesmo, né? Mas manipulação da voz em primeira pessoa, que cria um espaço ficcional e que evoca a verdade do mundo real, que a simula. Lembremos do aviso que nos foi dado no início de Rainhas da Noite. Sempre que ficção e realidade se tocam, o que predomina é a ficção. O que temos em Rainhas da Noite parece ser a simulação da verdade, que não apenas remete ao mundo real, mas também à realidade do próprio fazer ficcional. Nesse espaço, segundo Arfu, revela-se a tensão entre a indagação do mundo privado à luz da consciência histórica moderna e sua relação com os espaços sociais. Confissões, autobiografias, memórias, diários íntimos, cartas têm valor literário intrínseco, por são, segundo a autora, espaços de autorreflexão para a consolidação do individualismo como traço típico do Ocidente, na sensibilidade própria desse mundo burguês. Vivencia a vivência do eu submetido à cisão dualista
público-privado, sentimento, razão, corpo, espírito, homem, mulher, etc., definidores de novos sons de afetividade, de decoro, do limite do permitido e do proibido. Para terminar, a análise de tais questões em Rainhas da Noite nos remete, desse modo, àquilo que Vincent Colonna denomina de autoficção especular. Abre aspas. Baseada em um reflexo do autor ou do livro dentro do livro, essa tendência de fabulação de si não deixa de lembrar a metáfora do espelho. O realismo do texto e sua verossimilhança se tornam, no caso, elemento secundário. O autor não está mais necessariamente no centro do livro, ele pode ser apenas uma silhueta. O importante é que se coloque em algum canto da obra que reflete então sua presença como se fosse um espelho. Até a era dos computadores, o espelho foi uma imagem da escrita em ação, na sua maquinaria e emoções, mas também de sua vertigem. O termo especular parecia então indicado para designar essa postura refletora. Fecha aspas. O escritor nessa ficção é, portanto, fruto de um fenômeno de duplicação, um reflexo do livro sobre ele mesmo ou a demonstração do ato criativo que o fez nascer, expondo a duplicidade da literatura. A ficção literária se mostra, então, não como espaço de ilusão, mas como um laboratório onde mecanismos são desmontados e apresentados ao leitor com o fim de lhe proporcionar o prazer de descobri-los.